Banyo, o magba mi do. Oyi si, oyi babara dele. Eun si afagiyan dele o. Ota mo mo gbigbe. Oni eyan lo bi eyan we. Ba mo mi la baba lo ri fe ogbon se o ma lara. Mi lo ri fe ogbonu o ma je o. Mi lo ri fe o wa se pupo ki o. Oma seyo, oma se ti mu mi kikan. Baba owe, ara baba ri pete pete. Won wa di gaga won di gogo won la won rele baba won. Eya ya mi ododo emi lo se yeyin lo. Eswai kun lo se won la. Won lo orun mi la o. Eswai kun lo se won la won lo. Ba mo ma duro run o we. Mo si ra o ba mo ma duro mo we mo si ra orun mi la o ba mo ma duro mo we mo si ra alade tori bo mi solo edu tori bo mi petu mo we. Você vai perguntando? Eu vou perguntando, pode deixar. Porque eu sou muito tímido. Então, eu gostaria que você falasse seu nome, onde você nasceu, a sua idade, né? Uhum. E como é que você chegou até Ifá, sua trajetória até chegar em Ifá? Meu nome é Wendel Antonello de Mesquita, dentro do culto é Ifá Cumbi. Tenho 27 anos, nasci em São Paulo. Minha trajetória dentro do culto tradicional começou pelo candomblé. Eu era de candomblé. Mas peraí, antes do candomblé, que você era? Você era de alguma coisa? Não, eu sempre fui do candomblé, seguia candomblé. Ah, é? Mas a sua família era de candomblé? Sim, então? Minha família era de candomblé. Ah, tá. Eu tive uma passagem pela Umbanda também, antes de ir pro candomblé, quando era mais novo, com uns 10 anos, mas migrei para o candomblé. Uhum. Fiquei um bom tempo no candomblé. Aí, quando eu fui me iniciar no candomblé, na hora de fazer a última consulta, perinde Logum, jogo de búzios, o pai de santo disse, ó, eu não vou poder te iniciar. Por quê? Já tá tudo certo. A consulta pra entrar, pra fazer a iniciação no candomblé. Ele falou, porque o Odu que fala aqui, fala que você tem caminho em Orumilá, no culto de Ifá. E eu não vou substituir na sua cabeça um orixá pra te manter aqui. Uhum. E foi quando ele falou, eu aconselho você a procurar o culto tradicional. Você não tem caminho dentro do candomblé. Eu falei, ah, tá bom. Você me ajuda? Ele falou, ah, ajudo. Aí eu comecei a procurar sobre. Como é que você foi procurar? Ah, primeiro foi pela internet. Primeiro ele me contou um pouco do que ele sabia do culto tradicional, Ifá, Orumilá. E com base nisso, a primeira pesquisa foi na internet. Então eu colocava lá, ó, Babalaú. Aí aparecia aquele monte de site. Aí eu ia vendo. Em inglês. Em inglês, português também. Falei, vou ver os babalaus que tem no Brasil e os que tem fora, pra ter uma boa concepção. Aí fui estudando um pouco sobre o culto, sobre a tradição, a filosofia, pra me inteirar. Até um dia que eu achei, por engano, assim, vamos dizer, o site, eu coloquei babalaú, apareceu babalaú e fadaió orixá talabi, em São José dos Campos. Falei, ah, deixa eu ver. Cliquei lá no site, entrou na página dele. Lá tinha bastante explicação também sobre o culto, o que era Ifá, Ixefá. E tinha o contato dele. Eu falei, ah, não custa tentar. Uhum. Mandei mensagem, o Abai Fadaió. Aí conversei bastante com o Abai Fadaió. Já era WhatsApp, não, nesse tempo? Ainda, não, já era WhatsApp. Já era? Já era. Já era, mandei uma mensagem, ele me respondeu. Aí a gente conversava mais por e-mail. Naquela época ele usava mais o e-mail. Uhum. Aí ele tinha a escola de Ifá, e ele dava bolsas de estudo na escola de Ifá. Eu falei, ah, conversei com ele, como que poderia fazer o processo seletivo para a bolsa. Aí ele me explicou, aí no dia correto lá eu fiz a prova da escola de Ifá dele. E eu passei em primeiro lugar. E pode falar, essa prova é escrita, oral? A prova era escrita. É. Era escrita. Ele dava as questões e a gente tinha que responder. Tá, mas respondia escrito também. Isso, dissertativo. A gente respondia, ele dava antes o material de estudo, né, pra se preparar pra prova, e a gente respondia essa prova de forma escrita.
Uhum. De forma online, foi de forma online. Mas escrita. Escrita. Aí fiz a prova, passei em primeiro lugar. Aí comecei a fazer a escola de Fá com o Babá e Fadaió. É individual ou não? O curso é individual? O curso ele abre para um grupo, né, em si, mas lá tem os módulos. Aí cada pessoa tem um perfil dentro desse site. Cada pessoa faz um caminho. Isso, aí tem a pessoa que nem eu, tô no módulo 1. Aí no módulo 1 tem eu, tem mais pessoas que estão estudando aquele conteúdo, como se fosse uma sala. Tá. Aí lá ele disponibilizava os conteúdos, os ensinamentos. Ele usava um Vimeo na época para colocar alguns vídeos explicativos. Uhum. E áudios dos versos Yorubá, explicações. E no final de cada módulo tinha prova, para saber se tinha absorvido aquele conteúdo. Tá. E eu fui fazendo a escola de Fá com ele um bom tempo. Aí um dia ele me convidou para fazer o... Ele ia fazer o festival, ele me convidou para vir. Na época aqui em São José dos Campos. São José dos Campos. É. Na época eu trabalhava como bombeiro. Bombeiro? Isso. Então ele falou que precisava, porque ia ter um grande fluxo de pessoas no evento, se eu poderia vir pra, como bombeiro, pra, se precisasse de algum cuidado, algum socorro. Eu falei, não, tudo bem, babá, sem problemas, vou sim. Aí foi a primeira vez que eu vim no templo de São José, em 2000 e... Peraí, quanto tempo você passou desde que você pediu a bolsa até você vir num espaço físico aqui? No espaço físico, dois a três anos. Dois a três anos? Sim, porque eu estudei bastante. Mas então, dentro de você, você tinha certeza do que você estava fazendo? Sim, eu tinha certeza. É. Porque como eu sempre tive uma confiança muito grande no meu Babalorixá de Candomblé, e pela honestidade dele, sinceridade, e ele me ajudou a escolher o Babá e Fadaió. Também. Ah, ele também? Sim, porque eu mostrava pra ele. Falava, ele jogou búzios pra você? Não. Ou foi na conversa? Não, eu mostrava, babá. Eu achei esse babalaú. O que o senhor acha? Ele via aqui que o Fadaió postava e falou, ó, o conhecimento dele é muito bom e bate com o que eu já ouvi dos babalaús. Tá. Então ele foi fazendo um filtro comigo. Entendi. Falou, ó, esse aqui não bate. É. Esse aqui não. Esse tá bom. Foi quando. Tá certo. Conheci. Você tava seguro. Tava seguro. Aí vim. Quando eu vim, tava o Arabá. Arabá Ifayemi. Aí eu vim como bombeiro, até então não participei de nada, fiquei como trabalhando, como profissional. Aí nisso eu pedi pro babá fazer uma consulta pra mim. Falei, ah, babá, você pode fazer uma consulta pra mim? Porque até então eu nunca tinha feito consulta em Ifá, assim, com o Pelê. Ele falou, ah, tá bom, faço sim. Aí ele fez. Quando ele fez, o Odu que veio pra mim se chama Ofun Gandô, Ofun Iwori. Ele me passou todos os conselhos e ele me falou, ó, o seu caso é Itefá direto, Itelodu, iniciação direta. Não vai passar pelo Ixefá, primeira mão. Você é um escolhido de Ifá na Terra. Então você tem que fazer a iniciação e se preparar para sacerdócio. Na época o Arabá ainda estava aqui no Brasil, só que eu ainda tinha que me preparar financeiramente para poder fazer. Isso demorou um ano para eu poder fazer minha iniciação. Quando eu tava chegando, faltando dois dias para completar um ano da consulta, eu falei, ah, babá, eu recebi um dinheiro e eu gostaria de fazer a iniciação. Ele falou, ah, vou conversar com o babalaô, no caso, o meu oluô, que é o Ogum Dedi, Kadamitan Leguiban. Aí ele perguntou, mas qual que foi o Odu que caiu para ele? Ah, foi o Fungandô. Ah, ele tem que se iniciar rápido. Manda ele vir amanhã. Oi. Aí foi aquela correria. Recebi a mensagem tipo num sábado à tarde pra chegar no domingo de manhã. Uau! Pra me iniciar naquele mesmo dia. Aí corri, comprei o que tinha que comprar, ajuntei as coisas certinho e vim. Aí me iniciei no dia 17 de novembro de 2017. Minha iniciação foi com o Ogum Dedi. Meu Odubonan ficou o Ifá Dayó, que é quem me ensina o Ifá aqui no Brasil. E eu vim trilhando, aprendendo mais sobre a cultura já como iniciado. Eu morei com o Ifá Dayó durante aproximadamente 3 anos, onde eu me dediquei mesmo ao estudo, ao sacerdócio, ao aprendizado diário. E desculpa, como é que ficou a sua vida, não sei se o termo é apropriado, profana, né? Sim. Profissional, fora do Eu Ifá. Abri mão. Você abriu mão? Abri mão, tipo, de tudo para me dedicar ao sacerdócio, aprender para dedicação ao sacerdócio. Isso foi pedido para você? Você sentiu? Dentro do meu Odu, meu único caminho era sacerdócio. Era sacerdócio. Sim. Sacerdócio inclui abrir mão dessa outra... Sim, porque eu não poderia ter um outro emprego paralelo. Então eu tinha que me dedicar a trabalhar com
Entendi. O Ifá. E vida conjugal, por exemplo, família, você pode ter filhos biológicos, tudo sim, bem? Sim, tenho duas filhas, atualmente sou casado, mas na época que eu me iniciei... Você ainda não era? Eu tinha uma filha. Ah, mas já tinha? Já tinha, mas morava com a mãe, que hoje era separado. E eu abri mão de tudo e fui morar com o Fadael, para me dedicar mesmo ao dia a dia da prática, assim como ele fala que na Nigéria se faz. Então eu morei com ele, tive uma boa convivência com ele, muito boa, então eu aprendi o passo a passo. E ele me treinava como ele foi treinado. Tá. Então ele sempre me treinou como ele foi treinado, de uma forma rígida, mas séria. E fui aprendendo, fui me dedicando dentro da cultura, até o dia que eu recebi a autorização do Babá Ogun Dedi para começar a poder fazer Ixefá, primeira mão de Ifá, para poder fazer primeira mão de Orixá, onde eu me tornei sacerdote, trabalhar realmente com Ifá. Mas e você já é um babalaô ou não? Atualmente sim. Sim. Atualmente sim. Então atualmente já sou um babalaô. E mas dentro disso de ser babalaô tem graus, não? Não, dentro do babalaô não. Uma vez que você é, você é. Isso. Aí tem os graus superiores, hierarquias superiores, que vai ficando mais velho. Oluô, Arabás, que são outras hierarquias. Tá, vai dando pela idade e experiência. E experiências. Tá. Então eu virei sacerdote, como é chamado babalaô, onde eu posso fazer Ixefá, primeira mão de orixá, ebó, consulta, e isso tudo autorizado, tanto pelo Ifá Daió, que é meu Djuboná, como pelo Ogun Dedi, que é meu Oluô. Aí onde eu comecei a trabalhar profissionalmente, realmente na religião, como sacerdote, não mais como aprendiz. Entendi. Tá. Então eu já... Aí sempre tive essa boa convivência, tanto com o Babá Ogun Dedi, sempre falando com ele, me orientando com ele também, quanto o Ifá Daió, que foi meu mestre aqui no Brasil, com o qual eu aprendi muita coisa, 90%, porque estava no dia a dia com ele. Tá certo. E você já foi pra Nigéria, não? Ainda não. Mas você quer? Sim, pretendo ir. Falou ainda, né? Pretendo ir. Você, mas Yorubá você já tá aprendendo? Sim. Você tá aprendendo o que você tem que aprender que é do Ifá ou você tá aprendendo a conversação também? Eu também tô aprendendo a conversação, conversação também. Sim, tô fazendo cursos, tanto aprendendo a conversação Yorubá como o inglês. O inglês, porque eu não também tenho... é utilizado lá, sim, né? Porque eu não tenho fluência no inglês. Aham. Uhum. Então, você aprende as duas línguas, tanto para o Ifá, como para a conversação também. Tá certo. Bom, eu não vou nem perguntar o que Ifá significa na sua vida, que você já falou, né? Sim, Ifá é tudo para mim. Respondendo, Ifá é tudo para mim, porque abdiquei de tudo para seguir realmente o que o Ifá determinou para minha vida. Então, é tudo para mim. Tá, mas assim, isso que está acontecendo hoje, existe alguma... vamos dizer, você tirou aquele Odu, que eu não lembro o nome, né? Que já dizia do seu sacerdócio, sim, né? Sim, o Fungandu. Mas você, periodicamente, ou em algum momento, você tira de novo, você faz uma leitura, um jogo? Sim. É jogo que chama, não? A gente faz consulta. Consulta, né? A gente, como babalaú, sacerdote, a gente também se cuida. Então a gente faz consulta mensalmente. Então eu faço consulta, geralmente, com o Ifá Daió. Mas são para coisas práticas da sua vida? Isso, para alinhamento de destino, para ver se está tudo bem. Uma reposição energética. Uma limpeza. A limpeza também. Sim, uma limpeza também, porque a gente mexe com muitas energias. Certo. Então a gente, às vezes, também precisa se cuidar. Uh-huh. Porque para a gente cuidar de alguém, a gente também tem que estar bem. Então, eu concordo. Primeiro a gente tem que estar bem. Sim, então eu consulto com o Ifá Daió ou com algum Dedi. Então são as duas Os pessoas dois. Que eu consulto, que é meu Oluô ou meu Djuboná. Entendi. Então sempre tem esse segmento. Você, Wendel, você que já passou pelo candomblé, não sei se você poderia dizer quais seriam as principais diferenças e as semelhanças, porque os dois vêm da África, né? Sim. E o candomblé está mais, eu acho que está mais tempo aqui, né? E já se misturou bastante com as coisas brasileiras. Como é que você compararia? Oh, o candomblé, até uma vez o Arabá Ifáie me disse, é uma coisa que eu concordo. O candomblé ele é bom, ele só está incompleto. Incompleto. Algumas coisas que vieram da Nigéria, da África, por causa desse negócio de oralidade, então passa de... Cada um entende de um jeito. Cada um entende de uma coisa, vai ter adaptações, mudanças. Então, o candomblé ele tem sim sua energia, tem sua força, seu respeito, até porque até passei... Até porque você não pode negar a pedra que você pisou, né? Sim, foi minha primeira raiz. É. Então... Eu acho que o candomblé, a diferença mesmo, é a parte de
se aprofundar agora nos conhecimentos, que agora tem uma forma mais fácil de você ter contato. Coisa que não tinha antes, tipo, você conseguir contato na Nigéria através de internet, com um babalorixá tradicional. Ah, entendi. Então hoje em dia você consegue... Você precisa se deslocar, né? Isso, você consegue buscar um conhecimento daquilo que você aprendeu aqui, ter aquele contato, falar, não, realmente é assim, tá faltando alguma coisa, eu posso, como que realmente é feito, porque isso é o que falta. O que falta mesmo é esse complemento. Como o Arabá cita em uma das entrevistas, é, as cantigas, um exemplo. A cantiga, eles cantam no ritmo afro-brasileiro, é a mesma cantiga, porém falta um pedaço, falta uma entonação diferente. Sei. Mas tá certa, não tá errada. Uhum. Então, o candomblé, a única diferença foi essa perca por causa da oralidade. Então passa de um pro outro, de um pro outro. Então, mas o Ifá também é através da oralidade. Por que que no Ifá não perderia também? Porque o Ifá... A é gente, mais rígido, será? Fora a rigidez, é aquela questão tradicional. Se eu sigo a minha família, Ifá da Mitã, a Kinkanju, que é do Ifá da Yoi, Ifá da Mitã, toda a gente vai seguir aquela, aquele mesmo ritual, aquele mesmo procedimento. Então isso não se perde. Que eu aprendo com o Ifá da Yó, eu vou reproduzir, vou fazer igual eu aprendi. Eu não vou criar uma adaptação, porque eu peguei de uma outra família, eu conheci uma outra família que faz diferente, eu gostei. Não, não tem diferença. A gente vai seguir a nossa família. Então, eu sigo a minha família. Então, o que eu faço é igual o Ifá da Yó faz, igual o Gundedi faz. O candomblé teve essa diferença, porque ia no, na casa de uma pessoa, achei um complemento do que eu conheço, adaptava. Uhum. Então tinha essas mudanças. É o que eu falei. Foi se perdendo. Foi pegando um pedaço aqui e transformou numa forma diferente. Agora a questão familiar não, já é mais séria e rígida no sentido de eu vou ser ensinado assim, é assim que eu vou seguir. Porque minha família faz assim. Então você não vai ver eu fazer diferente do Ifá da Yó. Tá. Porque eu aprendi com ele. Então eu não vou criar uma adaptação, eu vou seguir aquilo que eu aprendi, que eu me dediquei há anos estudando. Tá. Então eu acho que essa é a maior diferença, que o Ifá não se perdeu, uhum. A questão familiar mesmo. Então já que você está falando de família, eu te pergunto, e os seus filhos biológicos e a sua esposa, né? Como é que ficam nessa história? Eles te acompanham? Minha esposa, ela me acompanha, uhum. Ela tem Ixefá com Babá Ifá da Yó. Você já teve essa afinidade com ela pelo Ifá ou ela depois que ela se aproximou? Ela era evangélica. Ah, é? Ela era quando você conheceu? Isso, ela era evangélica. Então seu coração se apaixonou por um coração evangélico. Sim, é. Ela era evangélica, aí a gente se relacionou e eu falei pra ela, eu sigo uma religião assim, que é tradicional Yorubá, e fui explicando pra ela como que era a minha religião. Uhum. E falei, qualquer dia, se você tiver curiosidade, quiser conhecer, portas abertas. Uhum. Mas nunca forcei ele, não. Se você não quiser, também respeito a sua religião. Mas você acha que daria pra conviver? Porque são coisas muito diferentes, díspares, né? Assim, os dois são, vamos dizer, dogmáticos, né? Sim. E aí, como é que ficaria na prática o convívio de vocês? Poderia ter. Você acha que daria? Acho que daria. Na sua imaginação, sim, daria. Sim, daria. É. Depende muito da cabeça da pessoa. Porque, por mais que ela continue sendo evangélica, tem aquela separação. É tipo, ela na religião dela, eu respeito, ela na minha. Por mais que tenha religião que não aceite, mas aí vai da pessoa também. Sim. Vai da pessoa também. E ela não, ela sentiu uma curiosidade. E veio. Se aproximou e isso, mergulhou. Isso, eu convidei ela para vir uma vez no templo, uhum. Aqui em São José, e ela veio comigo. Ela viu como que funcionava, que não era nada daquilo, que se ouvia, uhum. Aquelas histórias. E ela gostou, começou a estudar, ler um pouco sobre, até um dia que ela, por uma decepção que ela teve religiosa, ela acabou saindo da igreja. Tá. Aí ela estudando, um dia ela veio e pediu para fazer uma consulta. Uhum. Aí na consulta saiu que ela tinha que ter Ifá. Uhum. Aí ela, como já estava estudando, tinha gostado, ela falava que se encontrou. Que ela realmente se encontrou. Encontrou. Encantou com Se encontrou. Encontrou. E ela falou que quando ela leu, estudou, aquilo sim parece que completava a vida dela. As respostas da vida dela. Entendi. Aí ela foi e fez Ixefá com Babalawo Ifá da Yó. Uhum. Já estava junto.
Aí eu virei o de bonan dela, que ensinava ela pra morar comigo, todas essas coisas. E ela até hoje, ela me acompanha. Tanto que hoje ela tá aí. Minha filha tem 3 meses de idade. Uhum. Também já fez isso em Taiê. Ah, ela tá aqui? Tá aí, minha esposa. Ah, tá, ela que tava com a criancinha. Isso, aquela lá é minha filha. Uhum. Tem 3 meses de idade, já fez isso em Taiê, minha filha, que é o batizado dentro da cultura uhum. tradicional. E minha esposa, ela me acompanha. Legal. Minha outra filha, que tem 7 anos, que ela, tá com a outra. Isso, ela não me acompanha por causa da questão que a mãe não gosta. Uhum. Então, pra não ter divergências, brigas, então vou deixar a criança fazer a escolha dela. Tá certo. Expliquei como que era a minha cultura, minha tradição, religião, uhum. mas deixei ao seu tempo. Não, legal. Não impulso que vai seguir a mãe ou o pai. Não, deixa ela desenvolver e ela ter a escolha dela própria. Então, essa esposa que você está hoje, antes dela se aproximar de Ifá, você gostava de alguma coisa nela. O que, que era que você gostava nela que valia a pena ficar, mesmo se ela optasse por outra fé religiosa? O jeito de... Sempre foi o jeito que ela, vamos dizer assim, batalhadora. Aquela pessoa que estava sempre para cima. Sempre apoiando. Por mais que ela discordasse, não era a religião dela, mas ela apoiava. Não, se te faz feliz, vai. Ah, se legal. Te faz feliz, vai. Então ela sempre me apoiou. Então isso é uma coisa que valia a pena. Legal. Era aquela pessoa que ela sabia separar. Não, se te faz bem, uhum. então vai. Porque eu quero ver você bem. Então... Aí isso me chamava muito a atenção nela. Sempre também muito carinhosa, muito atenciosa. Quando eu precisava, ela me ajudava. Ah, eu preciso fazer isso. Você pode fazer dentro da religião? Ah, pode cozinhar isso pra mim? Ah, posso. Como que faz? Ah, sim. E fazia pra mim. Então, ela, sempre, ela me ajudava e me apoiava. Legal. Até quando ela veio realmente pro Ifá. Eu gostei da resposta e entendo agora. Sim. Porque eu também ficaria com pessoas assim. Sim. Com certeza. Então, o Ender, nesse tempo de intolerância religiosa, onde os ânimos estão tão acirrados, né, uma pessoa contra outra, um querendo destruir o outro, o que, que você imagina uma situação ideal? O que, que você falaria para as pessoas que não conhecem Ifá, né, e que tem preconceito porque é religião de preto, porque veio da África, porque mexe com bicho, mexe com energias Sim. que elas acham que está associada com alguma coisa que elas condenam? Sim. O que, que você falaria? Eu acho que as pessoas precisariam, vamos dizer assim, estudar um pouco mais, entender um pouco mais. Porque uma coisa é você ouvir, outra coisa é você estudar ou conhecer, realmente conhecer. Porque ouvir, você vai ouvir muitas histórias, boas e ruins, isso em qualquer religião. Mas dentro do Ifá, eu acho que as pessoas, antes de ter essa intolerância, por achar algo pejorativo, deveria conhecer. Se não quer conhecer presencialmente, fisicamente, por medo, alguma restrição, estudar, ver realmente como que é aquela filosofia, aquela história. Porque toda religião tem sua história. Então, ver primeiro e tirar um pouco desse preconceito, porque é uma religião negra, que veio da África, que isso também existe muito. Mas eu acho que seria mais o convite de conhecer a tradição. Não falar para vir para a religião, mas conhecer. Permitir-se conhecer novas coisas. O ser humano, ele aprende algo novo a cada dia. Você conhecer não está te obrigando a fazer parte, mas está te mostrando como que funciona aquilo. É um aprendizado. E se a pessoa gostar, ela vai estudar, vai desenvolver aquela ideia, aquele estudo. Ou pelo menos desmanchar aquela imagem negativa, Sim. né? Já seria um grande coisa. Já seria um grande. Porque é. Às vezes a intolerância acontece muito por falta de informação. É. Muita falta de informação. Você ouve uma coisa, aquilo fixa na sua mente, e você leva ela para a vida. Mas se você conhecer, você fala, nossa, não era aquilo que me falavam. É realmente diferente. Eu também já ouvi muito, que nem eu, um exemplo. Quando eu fui de Canombré, não, você é de Canombré. Você faz isso, nossa, Canombré. Então você tem que ser assim, isso. desse jeito esquisito, horrível. Isso, então não. Quando a pessoa conhecer, fala, nossa, não tem nada a ver com o que as pessoas falam. Não. Por quê? Porque teve aquela oportunidade de conhecer. Abrir a mente e conhecer. Então acho que o conhecimento... diminui muito a parte de intolerância. Legal. Você conhecer diminui muito. Ô, Wendel, eu agradeço a sua entrevista, o depoimento. Se você quiser falar alguma coisa que está aí no seu coração, qualquer coisa que eu deixei de perguntar, fique à vontade. Eu agradeço a entrevista, agradeço tanto o meu Luô quanto o meu Abalaú, que com seriedade sempre me encaminhou na tradição, na religião.
que é quem eu sou hoje também, que me formou dentro da religião, ao senhor pela entrevista, e fazer o convite para que as pessoas venham conhecer. Venha conhecer. Onde? Pode vir em São José dos Campos, no templo. No templo aqui onde nós estamos. Isso, e Joy Fal Padimulá Olukun CNAD, aqui em São José dos Campos. Ou no templo do Rio de Janeiro, aí Joy Fal Padimulá Guaraossá. Tá, depois eu vou pedir então para você lembrar o Ifadaiô para ele me dar esses endereços. Sim. Porque na hora que você fala, eu já digo para a pessoa, tá lá embaixo na descrição do vídeo. Você pode encontrar esse caminho. Sim. Se sentir a curiosidade, né? Sim, bacana. Às vezes, manda uma mensagem, conversa, uma informação, para desmanchar aquela imagem que muitas vezes você pode ter certo. Diferente, errônea, da tradição da religião. Então, é o convite que eu faço, venha conhecer. Conhecimento nunca é demais. Nunca é demais. De preferência desarmado, né? De preferência desarmado. Wendel, obrigado. Então. Eu que agradeço. Muito joia. Filmar você saindo. Opa! Valeu. Muito obrigado. Pegar a natureza de fundo é melhor. Sim. Valeu, obrigadão.